Vamos ver agora o que, que nós vamos ouvir agora. Porque agora eu quero eu dançar com o seu chibeste, mas eu quero te convidar para essa próxima dança. Moranguinho, né? Ele vai aceitar, será? Vamos lá, o que, que você vai fazer pra gente? Sabor de moranguinho. Ai, moranguinho! Bora, mamãe! Fala comigo! Você pode até dizer da boca pra fora que vai me esquecer. Você pode procurar, mas ninguém supera o meu jeito de amar. Só eu te levo ao céu, fazendo amor no chão. Eu conheço teu corpo como a palma da minha mão. Pra que ficar dizendo que acabou? Se ontem mesmo você confessou que tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Que o meu amor tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Se é que eu não basto mais ser louca por mim, tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Que o meu amor tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Sei que eu não presto, mas ser louca por mim. Vá! Chama aí, coisa! Só eu te levo ao céu, fazendo amor no chão. Eu conheço teu corpo como a palma da minha mão. Pra que ficar dizendo que acabou? Se ontem mesmo você confessou que tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. E o meu amor tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Sei que eu não presto, mas ser louca por mim. Tem sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. E o meu amor tem sabor de moranguinho, sabor de moranguinho, tem sabor de moranguinho. Sei que eu não presto, mas ser louca por mim. Algo mais, agora, Michael Wesley, eu tô te olhando aqui. Você tá, assim, um visual espetacular. Obrigado. Como é que é isso? Conta pra mim, assim, você tem alguém que cuida do teu visual? É você mesmo que escolhe? Como é que é? Rapaz, todo mundo dá uma opinião legal, né? Produção, então. Todo mundo, Evandro Júnior dá uma opinião. Na verdade, eu gosto de usar camisa preta por dentro. Tá bonito. Faz atividade física todo dia. Como é que é? Assim, a rotina. O Michael Ellis tá muito bonito, viu? Tá? Mas ele tá lindo. Obrigado, sempre foi bonito, mas ele foi crescendo, foi ficando mais bonito, viu? Obrigado. Então, a gente. Evocado. Michael Ellis, você lembra quando você veio cantar aqui? Lembro. Desse tamanhozinho aqui, ó. Eu me lembro, sabe o que? A todas as falas, tudo. Que lindo, gente. Maravilhoso, né? A gente não vai falar de tempo, né? Porque. Velho é o mundo, não é? E a gente está cada vez melhor. Eu acho que você está cada vez melhor. Eu sinto o nosso programa também cada vez mais maduro, não é? Essa maturidade é maravilhosa. Verdade. E Paulinha, que prazer. Paulinha, ele tem um projeto chamado Rádio da Pinga. A gente podia levar pra fazer lá no Pocket Show esse projeto. Vamos fazer. Tá feito o convite, tá? Vamos fazer. Só vamos que fazer. Agora é sofrência, viu? Só as modas. Quando toca a primeira da doer, pra machucar. Só as pesadas. Ai, gente, olha, esse querido que eu tô recebendo hoje, abrindo esse programa maravilhoso, dessa tarde iluminada em São Luís do Maranhão, para todo o estado do Maranhão, Tocantins, Pará, Piauí, para todo o Brasil, com esse sabor de moranguinho. Sabor de moranguinho. De Michael Wesley. Querido, então, quem quiser acessar as redes sociais, pode ficar à vontade. Agora fala pro seu público. Michael Wesley cantou no Instagram. E quando você chega lá no Instagram, você encontra tudo. Contato pra show, não é verdade, bebê? Então, Michael Wesley cantou. Só seguir a gente lá, tá bom? Beijo, tamo junto. Tem sabor de moranguinho, beijo, querido. Beijo, meu amor, Deus te obrigado. Abençoe, tá? Muita luz no teu caminho, dá um beijo. Marquinhos Bill, beijo, meu amigo. Beijo. Algo mais, Paulinha? Algo mais, Beijo. Não, bebê, é muito mais.